porque houve sim uma verificação naquela época relativamente aos procedimentos de informação de causa-mortes daqueles pacientes que estavam internados nos hospitais da Prevent Senior e que infelizmente perderam suas vidas. Tenho notícia também de que o Ministério Público aqui do Estado de São Paulo, sob o comando do Procurador-Geral Mário Sarrubo, vem realizando um bom trabalho, levantou vários questionamentos e está fazendo este encaminhamento, inclusive com o nosso apoio, o apoio do Governo do Estado de São Paulo e o apoio da Secretaria da Saúde, para que toda a investigação possa ser aprofundada.